Mineiro das camisas. Preço baixo, qualidade alta, frete gratuito para todo o Brasil e porcelamento em até 12 vezes. Link no comentário fixado. Se você falar sobre isso, se na época, porque se eu outros... falar sobre, Eu queria também o contexto do, do que aconteceu. Teve teve um, um, teve um, um clássico aí, é é deixa que a Safia fala, Teve o clássico dos dois. Cruzeiro e Atlético. Cruzeiro e Atlético estavam, eu acho que 1x0 pro Atlético. Né? E o último lance do jogo foi um ataque do Cruzeiro, que eu marquei impedimento errado. De maneira errada. Foi um erro feio, foi, foi um erro feio. Mas que não justifica nada a fala do, do Alexandre naquela época, que ele foi para imprensa e disse que eu não devia estar ali dentro de campo, que eu deveria pousar para um, Playboy. Então, assim, foi algo que foi extremamente grave. Como eu disse, eu, eu, tinha mu eu era muito imatura né, naquela época também. Para entender tudo o que estava acontecendo, eu acho que a nossa cultura também, assim, a gente não tinha tanto esse entendimento do que podia ou não podia né, ser dito. Então, assim, obviamente, se tivesse acontecido comigo hoje, assim, nossa, eu tomaria completamente. Eu seria é, completamente diferente em relação às providências tomadas, em relação ao que fazer, né, com isso, assim. Hum. É, e, de fato, fui, fui parar pra. Fui para reciclagem, fui. Você foi punida. Fui punida nesse sentido e. E quem falou não foi. Não. E assim, vozes levantando, pô, que, que... Porque quando eu busquei a matéria... Eu também na matéria eu não vejo assim... Porque aí tem... É... Geralmente tem notícias relacionadas. De, ah, CBF se manifesta. É, órgão tal se manifesta. Você ficou não é. sozinha na parada. Fiquei sozinha. Fiquei sozinha. É mesmo? Fiquei sozinha na parada. E claro. algo bem difícil, assim, pra lidar. Imagina, pra minha família, pra todo mundo. E... Mas eu, cara, eu gosto de futebol. Vou continuar. Então, assim, ainda <laughs> eu ainda sempre com esse espírito, assim, Sim. de, cara, não eu, eu gosto, é o que eu quero, vou fazer, vou continuar. Tanto é que continuei na arbitragem. Até 16, né? Então, mas você quase é. parou por causa disso? chegou um momento assim que você pensou eu cara não, eu nunca... vocês que é, foi uma exposição é. gigante ah, Ele um naquela é época do cruzeiro o cruzeiro ganhando no né, 2014 é. não tomou uma proporção mundial assim eu, eu lembro que na época eu dei entrevistas para televisão chinesa eles foram na minha casa sabe Caraca. foi uma coisa assim muito louca é, até o pânico foi na minha casa também na época <risos> <risos> é verdade e aí assim mas eu sempre tentei levar de uma maneira leve que é a maneira como eu, como eu sou assim de fato uhum. né e falei não vou deixar me abalar por isso e se eu consigo passar por isso eu consigo passar né por qualquer outra situação então continuei continuei na arbitragem e depois resolvi parar e para justamente assim me dedicar a outra profissão e Comunicação. mais manter o futebol, o né? Futebol. Manter o futebol. É. E aí foi um período que eu escrevi um livro. Quando é... você pensou parar, mas continuar na bola. É, porque assim, eu, eu ficava ali tão perto do, de todo mundo e essa cultura que a gente estava falando, né, de xingamento e tal. Eu falava, gente, tô me xingando ali, as crianças me xingam. Por que, que as crianças estão me xingando? Elas nem entendem é. da regra, elas não sabem. É porque os pais, né, elas copiam o um comportamento e tal. Como que eu posso mudar isso? Como que o que, que eu posso fazer? E aí nessa época eu, eu tive a ideia de fazer, cara, com a educação a gente consegue mudar as coisas. E aí eu escrevi um livro de regra para criança, de uma maneira lúdica para que ela ao menos entenda a essência da regra, saiba né, é, respeitar as regras, uhum. entender como funciona o jogo que po, é, possui limites, né? E depois se ela quiser xingar. <laughs>